Cadê o barco, pai? Fala pra mamãe Jana onde é que tu tá. Mamãezana, eu tô aqui no rio pra ver o baque. A mulher pescando o baque. No barco, né? Ali. Minha mão. Tá vindo. Bota aqui, bola. Aqui. Bora lá. Oi? Bora lá. Aonde? Não dá pra ver, não. Dá, ele vai parar ali, o barco, ali é perigoso. Olha lá o barco, ó. Tá muito cheio o rio, né? É. Olha, a melhor ver por ali. É melhor ver por ali. Vê o quê? O barco. Hum. É melhor ver por ali. Uhum. Vai ver outro. Hum? Vai ver outro. O quê? Barco? Aham. Não. Olha o povo lá atravessando no barco. Não tô vendo, não. Hum. Tá muito longe. Tu me dá um pedaço do teu sorvete?